gente, são 4h05. A gente está se despedindo aqui dessa maravilha que é o Glacial Perito Moreno, tá? Estamos indo embora. Passamos o dia aqui, valeu muito a pena. Valeu os 400 pesos da entrada. É inesquecível. Estamos indo embora. Agora descansar. Amanhã a gente volta com vocês, tá? Fica com a gente, espera a gente, que amanhã a gente está de volta. Tchau, tchau para vocês.